Ela parece. Essa aí vira. Depois que coloca no chão, ela fica uma árvore assim. Ah, eu quero uma, mas ela, eu não quero ela caneluda assim. Feira de orquídea. Ela tá muito caneluda. Meu Deus! Muita gente bonita. Dá oi. Vai pro YouTube. Meu Deus, tá. Olha aquela maravilha, delicadinha. Olha que sonho. Tá tão murchinho. Não sei se é chuva de ouro, tem um nomezinho. Ah, como tá muito. Deveria ter o valor. Tão linda. Ai, gente, mas. Tem nenhuma com valor. Só venda. Essas aqui é. Ué, meu Deus. 70. Sapatinho. Meu Deus, aqui eu tava procurando, ó. Tô aqui ainda, não sei. Eu tô aqui ainda, mulher. Meu Deus, os filhotinhos. Só os filhotinhos. Leva essa pastoral, uma pastoral dessa, leva. Tá R$20, leva. O que tu acha? Hum?
Ah, meu Deus. Desculpa.